Kaku. Round one. Fight. Round four. Fight. Round one. Fight. Round four, fight. Ikimasu.
final round. Fight. KO. 벌써 끝이야? 더 덤벼봐. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Round 4. Fight. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Yeah!
round four. Fight. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Round two. Fight. Round three. Fight. You lose. Get ready for the next battle.
Tokyo. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Alô, oi. Voltei. Oi. Tu tá falando da rasteira que é igual um carrinho? Aham. Uhum. Não. É a rasteira que até o LOL e o Lee tem. O LOL e o Lee tem, velho. É, aquela que é do... agachado. Tem que fazer tanto. É uma que ele vai pra frente ou não? Não, é. Sabe aquela rasteirinha simples quando tu vem correndo? Aham. Só que eles dois podem fazer sem correr. Ah, sim, do nada, tô ligado. Ah, tô ligado qual é. Tanto que, tipo assim, tem um colega que é charrinho que ele, quando ele vai fazer essa porra, ele fica meio agachado um tempo, do nada, ele fica assim lá. Ah, bem... e aí, se o cara não tiver prestando atenção, a gente te dá também um. O Alistair de 2 e te dá um combo de graça. Se ele tentar defender agachar. Ok. Aí fica um setup bacana. Só que fazer isso no controle é um saco. Precisa pegar o... precisa ser um controle bom e precisa pegar o movimento certinho com o dedão. Aqui. O Metal, ele tá perguntando se eu gostaria de rodar o Auto Configuration Wizard. Ou eu vou configurar manualmente. Tanto faço. Eu vou configurar manualmente porque o Auto Configuration Wizard tá no beta, segundo ele. Você vai ter que configurar de qualquer jeito. É. O Kizami. Bom, beleza, instalado, tá aberto aqui. Começar a stream, pronto, é isso. No canto esquerdo vai ter cena, cria uma e bota o nome. Louco, o cara já tá querendo fazer stream já, velho. Ué, velho, deixa eu ver. Mas tipo, nem mexeu em nada ainda. Sempre essa porra que ué. Vai dar certo. Vamos lá, gente, vai dar certo. Bota fé aí, ô Kinzoku. Porra, me abandona e agora tá aí metendo mago. É isso que eu tô te ajudando. Acho bom me ajudar mesmo, hein. Vou botar uma cena, sei lá. É, Tekken. Ai, tô cena. Nossa senhora. Tá que tá hoje, hein? Vocês estão sinistros, hein? Beleza, criei a cena Tekken. Criou a cena Tekken? Criei.
Tá, agora vai lá em configuração. Fica ao ladinho ali. Canto direito inferior. Põe em configuração. Tem geral, stream, output. Vai em stream. Ok. Bota o serviço que tu vai streamar ali. Twitch, YouTube. Twitch. Facebook. Beleza. Server. Vai ter que botar o servidor. Bota o mais perto que tiver aí. E a chave que tu pega lá no Twitch. Opa, pera. Tipo, eu já fiz isso algumas vezes, só que eu sempre esqueço o processo, tá ligado? Configurou aí, tu vai em saída. Ah, peraí, agora eu tô procurando aqui o chave na Twitch. Como é que eu, onde que eu vejo a chave? Como é que eu pego a chave? Você sabe onde é que eu pego a chave aqui na Twitch, galera? Não. Connections. Porra, tive que quitar no cara. Vocês streamam por onde? Eu? É. Eu não faço stream. Não tenho upload. Não. Upload. Ah, mas assim, sei lá. Como é que sabe configurar essa parada então? Eu já fiz. Ah, tá. E porque eu uso o OBS pra gravar também, porque ele é muito bom. Ah, legal. Vou usar também então. Eu tenho que gravar minhas partidas pra depois ficar chorando. Quer dizer, aprender. É mais ou menos isso. E na época que você. Na época que você streamava por onde? Pelo Twitch. Mas hoje eu faria pelo YouTube, eu gosto do YouTube. Entendi. Mas acho que a visibilidade é melhor na Twitch, né, velho? Melhor de achar a pessoa, porque lá não tem como você, sei lá. Tem como filtrar, tipo, streams ao vivo do jogo que você quer tem. Lá no YouTube? Tem. É que depende, né? Se tiver já um canal no YouTube, vale mais pelo YouTube. Se não tiver nada, é vai pela Twitch. Isso aqui. Eu tô aqui ainda procurando onde é que eu consigo essa merda de ser chave. Na Twitch tu precisa streamar muito tempo. É de graça praticamente, só pra conseguir um pouco. Tomando a cabeça de um negócio bizarro. É metal.
Você lembra quando lançou o Tekken, né? Lembro. Você lembra o que você tinha mandado ali no Discord? Não. É melhor nem lembrar, né? Agora eu tô curioso, fala aí. Não é melhor nem falar, velho. É, tô logo filtrando aqui. Fala, velho. Era um hentai do Rei Hashi, velho. Que louco. Isso, você vai falar esse tipo de coisa? É porque eu lembrei agora, achei engraçado. Tem que papo tava rolando pra vocês falarem. Não, é do nada mesmo, eu lembrei. Ai, que golpe maldito, cara, que eu sempre tomo. Rasteiro? Não, não. É uma que eu tento punir, tomo depois, porque não tem como punir. Cara, isso se chama frame trap. Você está caindo na frame trap. Cara, é muito confuso o Orang, cara. É muito confuso, cara. Ah, que raiva, cara. Tu tá jogando contra quem? O Roberto. Eu jogo mais contra um Uri, não sei das quantas. É. Eu tinha comentado mais cedo. Caralho, você dá toda a fermidata do Orang. Esquece. Eu nunca mais vou perder pra esse cara. É não, cara. É melhor tu aprender pro teste e erro mesmo. Olha o dano desse combo, cara. Cara, desisti. Procurei a Twitch toda, mas certamente não toda. Vou achar aqui pelo vídeo. Procura no Google aí, pô. Como achar a chave da... Sim, acabei de fazer. Agora eu vou achar. É que um vídeo de 1 minuto e 40 era pra ter feito isso antes. Bem. Tem um golpe da Kazumi que ela dá um chute e depois dá um gancho pra meio de cima, torto. Sabe um comando? Ué, tipo... Tu não faz isso toda hora contra? Não, um chute e um gancho torto não. Acho que é pra trás 3 e depois 2, né? Fight.
Hã? Achei! Opa! Bagulho escondido da porra, tomando. Ei, Sigo, você tá jogando em hitbox agora? Minha hitbox ela é um modelo diferente, é aquele que vem. Sabe, dá pra digitar nela, tá ligado? É, mas serve de qualquer jeito. É, é. Como é que é o nome? Keyboard, é uma nova aí. Dá, serve bem. Tá servindo bem, cara, mas eu devo pegar uma hitbox, sei lá, pra frente aí. Só que é foda, eu queria experimentar, tá ligado? Não queria me comprometer e comprar uma porra, mas aí, né? Como é que é, né? Não dá. Não existe em lugar nenhum pra experimentar. Tem test drive. Pois é. Eu não sei fazer elétrico lá do nada, velho. Falei, caraca. Ah, é, sim, sim. Tava. Dá uma ajuda na moral, pô. Pra, foi tu que comentou pra fazer Just Frame, o caralho. É bem melhor mesmo. Eu falei? Foi tu, foi alguém. Chegou alguém que comentei assim. Ah, não, acho que é um colega mais cedo que eu falei. Porra, eu tô jogando teclado e remapei os controles aí. Tá mais tranquilo de fazer Korean Backdash e. Wave Dash, tá ligado? Fazer o Bush Electric. Aí o cara falou, ah, de fato, também acho melhor pra fazer Just Frame e tudo mais. Ah, pode. Ô Metal, botei aqui, ó. Stream Type é o quê? Stream Type é um... Isso é em stream. É o serviço é a Twitch, aí o servidor Rio de Janeiro. Alguém tá dando... Amazon. Botei aqui a string key, aí tem em cima, lá em cima, string type. Aí tem assim, custom, streaming server e streaming services. Ah não, bota só o primeira opção. Primeira opção. Beleza, depois falou saída, né, output, né? Isso. Vamos lá. Aí vai depender da tua net. Ok, deixa eu fazer um teste aqui. Você tem algum testador responsa? Cara, responsa é uma palavra muito velha. Truta. Joia. Sangue. Sangue. Essa aí eu nunca ouvi. Ah, sangue é tão velho que desculpa. Mas é, viado, tá vendo? Free line. Então, esse aqui é só pra alguns também. Putz, grila. Ah, esse eu não conheço. Maninho, o upload bateu 3,20. Cara. Tu vai configurar na atualização de bitrate, hein? Tá enquanto aí. Tá enquanto aí. Vídeo bitrate tá 2,500. É isso aí. Pô, testa por aí, em 720. Encoder. O que é isso? Encoder. Software. Mudou alguma coisa isso aqui? Software X264, hardware AMD. 264, isso aí. Que é o. Áudio bitrate. Que é a melhor compressão. Áudio pode deixar padrão. Recording path é pra. Ah, tá. Não. Recording quality lá embaixo. Recording. Ah, tá. Se é só se o caso queira gravar, né? Como ele é formado, mano? Leveldinho aqui. O cara até sabe usar os golpes, mas não sabe defender. Cara, primeiro dano, né? O Metal, enable advanced encoder settings ou não?
Eu não acredito que esse cara é primeiro dan e tá dando elétrico. Ah, ontem eu fiz 100% das vezes. Também quero. Ah, dá pra fazer macro se o cara jogar no teclado. Eu tenho macro aqui pra fazer elétrico, mas não uso não, porque, sei lá, não é uma coisa. Mas acostumando dá pro cara fazer na moral. Não, eu tô pensando seriamente que ele deve ser macro por causa de como ele tá jogando. Tipo, ele saca lá os golpes. Quando ele pega o combo, ele faz o combo, mas ele não sabe se deve. Ah, mas defender é aquele negócio, né, cara? Até o profissional toma uma porrada de graça, assim, low, essas coisas. Cara, mas eu tô fazendo umas coisas muito macetas. Não tá punindo direito, né? Ah, então, sei lá, né? Então, comenta, ó. O que mais que eu boto aqui? Isso aí, cara. Deixa o bitrate de 2.500, 720p e testa. Não, mas e vídeo? Não muda nada em vídeo lá, não? Tá. É, vídeo é tipo 1920 por 1080, o que eu boto aqui? Ah, tá aí. Tu dimensiona a saída, mas... Mas pra stream não precisa, porque tu seta lá na stream, lá, a resolução. Lá na stream, no caso no OBS? Ou não? Ali na saída, ali, no output, vai ter redimensionado a saída. Não tem nada aqui, não, viado. Abaixo do encoder. Tem áudio bitrate. Tem. Eu tenho que marcar Enable Advanced Encoder Settings ou não? Também, mesmo que eu marque, não aparece nada disso não. Mandar um screenshot. Não, lá em output, tu bota avançado, né, o burro. Ué, como é que eu sabia a doença? Você não me falou, porra. Tu configura em avançado, como é que tu vai configurar no simples? Eu sou uma pessoa simples. Vai que vai. Nossa. Lá. Aí tá em streaming.